Fala, galerinha. A cara da pessoa tá cansada já, né? Você tá falando sério? Ih, rapaz. Galera, um tempinho bom aí sem corrida, né? Ainda vai demorar um pouco ainda para as corridas voltarem. Enquanto isso a gente vai se virando quando pode aqui. Hoje nosso desafio é subir a Serra das Coletas aqui em Caçapava, São Paulo. Bora lá, vou mostrar um pouquinho para vocês aí do percurso e também da vista a hora que a gente chegar lá em cima. Não se esquece de deixar um curtir no vídeo, se inscreve no canal. Tamo junto. Logo, logo, em breve, tamo junto nas corridas aí. É nóis! You hold a line when every one of them is giving up, giving in. Tell me this house of mine, nothing ever comes without a consequence or cost. Tell me would these stars align? We'll have you stepping in with the Savior's promise and willing, cause these house of mine stand strong. And that's the price you pay. Leave behind your heart a castaway, just another product of today. Rather be the hunter than a prey. And you're standing on the edge face up, cause you are natural. A beating heart of stone. You gotta be so cold to make it in this world. Yeah, you are natural, leaving your life cutthroat. You gotta be so cold, yeah, you were natural. Were you somebody? Let me see the light within the dark trees, shadows, and what's happening. Faltam uns 2 km ou mais pra chegar. Tem gente aqui que já tá xingando até a mãe. Tudo bem aí, Japa? Tá tudo bem? Vamos chegar, ó. Morrinho básico. Bora lá. Just another product of today. Rather be the hunter than a prey. And you were standing on the edge face up, cause you were natural. A beating heart of stone. You gotta be so cold to make it in this world. Yeah, you were natural, leaving your life cutthroat. Bora, you galera, sai do sofá, domingão. Yeah, you were natural. Toda tristeza. I'm fading to black, I'm fading. A Japa nem tá cansada. Took an oath by the blood of my head, won't break it, but I can taste it. Chegamos, galera. Chegamos na torrinha, Serra das Coletas. 7 km de subida, daqui a pouco tem mais alguns km aí pra gente descer. Agora é descansar um pouco, apreciar a paisagem e fazer o trecho de volta. Essa época aí que a gente tá passando, essa pandemia, né? Um troço chato. Não é o escape que a gente tem aí. Sair e respirar esse ar puro. Show de bola. Bora descer. You're natural.